Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu vou fazer uma abóbora na air fryer que eu sou simplesmente apaixonada. Eu acho uma delícia para acompanhar carnes, frangos, é muito gostosa. E eu vou guardar as sementes que eu não vou conseguir fazer hoje, mas eu prometo, eu vou tentar fazer amanhã, né, para elas não estragarem. A semente da abóbora que eu adoro também, aquela bem crocante, bem temperadinha, é muito boa. Começando, eu vou fazer com a japonesa. Você pode fazer com algum outro tipo que você goste. Eu gosto bastante dessa. Vou pegar uma colher para tirar as sementes e vou descascar. Bom, eu tirei a casca, mas você pode fazer com a casca. Essa casca fica super molinha. É que eu prefiro comer sem, tá? Eu vou fazer um quarto da abóbora. Vocês viram que eu cortei aquela metade e cortei em pedacinhos não tão pequenos e nem muito grandes, porque a gente também não quer que ela desmanche. Agora, a gente vai temperar esses pedaços de abóbora. Nesse momento, se você quiser colocar a sua air fryer para pré-aquecer a 180 graus, pode colocar, porque aqui é super rapidinho e ela tem que pré-aquecer por 5 minutos. O tempero é muito de gosto. Tá? Muita gente gosta de colocar alecrim, tem gente que coloca páprica. Eu coloco azeite. Ela tem que ficar bem molhadinha no azeite para os temperos grudarem nela, principalmente na air fryer para não voar tudo. Azeite, sal. Um pouquinho de queijo ralado, aí tem que ser o de saquinho para grudar bem. Ou se tiver no ralador, ralar aquele bem fininho, né? Para ele grudar bem, para também não ficar voando dentro da sua air fryer. E eu vou colocar um pouquinho de alho em pó. Eu não costumo usar o alho fresco na air fryer, já falei isso algumas vezes, porque normalmente ele queima. Ele fica preto e queima, ele torra. E aí eu acho que ele não fica tão gostoso. Então eu prefiro usar sempre esses temperos sequinhos. Agora eu vou colocar a minha air fryer para pré-aquecer e a gente vai voltar para pôr essa abóbora dentro. Enquanto a minha air fryer pré-aquece, eu vou dar uma boa mexida na abóbora para os temperos ficarem bem coladinhos nela. Pronto, minha air fryer já pré-aqueceu. Agora a gente vai colocar as abóboras. Não coloquei em cima, tá vendo? Coloquei bonitinhas. Agora eu vou deixar por 10 minutos a 180 graus e a gente vai dar uma olhadinha. Olha, os primeiros 10 minutos passaram. Olha como já estão lindas. Já tá bem tostadinha, tá vendo o queijo, já tá tostadinho. Agora a gente vai dar, tá meio grudadinha por causa do queijo, né? A gente vai dar uma desgrudada nelas. É de leve, tá vendo? Ela não gruda super, é só uma, ó, só uma empurradinha, que a gente quer que elas fiquem tostadinha de todos os lados. Então a gente vai dar uma chacoalhadinha por aqui para elas mudarem de posição. Agora, mais 5 minutinhos. Passaram os 5 minutinhos, ficou então 15 minutos ao todo. A minha tá super douradinha. É sempre bom você olhar um pouco antes para você ver se tá no ponto que você gosta ou se tá na hora de tirar. Mas 15 minutos é o tempo perfeito. E gente, tá uma coisa assim, ó. Ó o barulhinho, ó. Olha aqui que coisa linda. Eu vou falar para vocês, tá? Para mim, o queijo ralado é essencial. Fica muito gostoso com queijo ralado. Então, quem gosta, pode colocar, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Fica mais crocante. Ó. Muito macia por dentro. Muito. Aí fica salgadinha por fora. Gente, isso aqui é muito bom. Hoje eu vou comer de aperitivo, eu não vou nem acompanhar a carne, porque tá fenomenal. E eu vou comer agora.
fico devendo para vocês a receita da semente de abóbora. Eu tirei, vou guardar dessa forma mesmo na geladeira, porque agora não vou fazer mais nada hoje. E amanhã a gente vai fazer essa semente. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!